Alô, príncipes e princesas do meu castelo, tudo bom? Eu espero realmente que sim, pois comigo está tudo ótimo. Pessoal, no vídeo de hoje eu vou fazer a primeira trollagem aqui do canal, bem épica. Pessoal, eu vou trollar a minha amiga, minha melhor amiga virtual e minha melhor amiga presencial, que ela é a mesma pessoa. E ela tem canal, ok? O canal dela vai estar na descrição desse vídeo. E, gente, ela tem canal e eu vou trollar ela fingindo que o meu canal foi excluído do YouTube. Mas antes de começar o vídeo, gente, eu tenho que dar um avisinho pra vocês que semana que vem inteira talvez eu fique sem postar vídeos. Mas eu vou estar bem ativa lá no meu canal de rosto, pois eu vou estar viajando para uma cidade que não estarei mencionando o nome, pois é surpresa. E vou gravar vários vlogs, arrumando minha mala, entre outras coisas. Então, gente, caso você tenha gostado do tema do vídeo, eu deixando aquele like, se caso você ainda não for inscrito, ativando se ainda notificações para não perder nenhuma novidade aqui no canal. Bom, gente, ela mandou oi, amiga, tudo bem? E ela falou que ela já chegou na cidade. Eu vou mandar um oi aqui pra ela. E a gente vai começar essa trollagem, gente. Eu estou muito ansiosa. Vou mandar tudo bem. Gente, eu tô doida pra fazer essa trollagem, povo, porque é a primeira época. Gente, ela não ficou... Ela saiu, né, do WhatsApp. Vou mandar tudo bem. Eu vou mandar assim... Me responda. Que a gente dá raiva de quem não me responde no WhatsApp. E, gente, lembrando que eu estou usando o WhatsApp. E, gente, aqui eram umas mensagens que ela tinha me mandado antes, que eu tava conversando sobre outra coisa, ok? Mas enfim, né, gente? Quando ela responder aqui, eu volto com vocês. A gente lembrando que é o WhatsApp e eu coloquei do tema iOS, ok? Por isso que tá bem diferente, tá com... Aqui tá diferente, aqui em cima tá diferente e as cores também estão diferentes. Bom, gente, ela respondeu, eu vou falar assim, eu tenho então, falar uma coisa. Gente, me perdoe se eu não falar muito com vocês, ok? Mas é por aqui eu tô digitando. Enfim, gente, eu vou estar ouvindo o áudio dela. O que, menina? Fala, o que perdi? Bom, gente, vocês ouviram aqui, né, que ela falou, ela perguntou o que ela perdeu. Eu falo assim, eu vou falar assim, meu canal foi excluído do YouTube. Vou mandar essa carinha de choro aqui pra ela e vamos ver o que ela responde. Vamos ver se ela acredita, se ela não acredita, né? Ela visualizou. Gente, ô Letícia, se você estiver assistindo esse vídeo, olha, seu vídeo ficou lindo, ok? Eu só tô fazendo isso só pra te trollar mesmo. Enfim, né, gente? Me perdoe. Eu vou colocar assim, isso mesmo que escrevi. Isso mesmo que... Ah, gente, essa trollagem vai ter muito boa. Gente, é troll, né? Não é... Peraí. Não é, não. Gente, eu coloquei um monte de carinha de choro. Não é, não. Mas do nada... Eu vou colocar deve ser por conta da minha idade. Porque vou fazer 12 ainda. E ai, gente, mano do céu. Eu vou colocar tem que ter pelo menos 13 anos. Entendeu? Ai, gente. Será que isso vai acontecer comigo também?
Enfim, gente, ela tá caindo, Gente, ela tá caindo. Me perdoem se o vídeo ficar muito longo, ok? Mas enfim, gente, ela tá caindo. Bom, gente, tipo, mandei, eu acho que, eu não lembro a parte que eu pausei o vídeo, ok? Mas enfim, gente, eu falei assim, acho que não, sortuda. Falei assim, acho que não, sortuda. Aí ela, ufa. Aí ela falou assim, vou ver se seu canal sumiu mesmo, gente. Isso vai dar muita merda, mas enfim, né? Aí eu coloquei assim, você acha que criou outro canal? Ela, espera, se tiver sumido assim, eu acho que não vou... Eita, eu coloquei assim, acho que não vou criar. Hoje eu tenho muita correria, mas gente, se eu perdesse, é claro que eu ia criar outro canal. Mas eu ia dar mais bola pro meu canal de rosto. Aí ela falou assim, aí agora ela falou assim, seu canal ainda está no YouTube, isso é troll, né? Ah, credo, brincadeira chata, aí responde. Oi? É troll. Peraí. É troll. Tô gravando, amiga. Ai, gente. Gente, eu vou colocar que mentira, que hoje dá ficou muito ruim. Ai, gente. Gente, ela tava chorando. Olha isso, cara. Não. Vou colocar. Dá oi para o vídeo. Ela mandou oi pra você, gente. É porque o corretor falou assim. Agora já vou. Povo do canal de Ana Laura, tudo bem? Enfim, gente, ela mandou oi pra vocês. E agora eu vou. Agora eu já vou sair, né? Mandar aqui um tchau pra ela. Vou dar um tchauzinho para ela. E, enfim, gente. Bom, gente, foi esse o vídeo. Eu espero muito que vocês tenham gostado, né? Essa trollagem foi super épica. E eu gostei muito. Enfim, gente, foi esse vídeo. Beijos e fui. Tchau.